The 2011 Nogi World Championships. Broadcasting live November 5th, exclusively at BudoVideos.com. We return to the heavyweight division for round two. Going to mat number two, ladies and gentlemen, Fabricio Verdun versus Jeff Olmstead. The 2011 Nogi World Championships. Broadcasting live November 5th, exclusively at BudoVideos.com. Essa perna,
barriga dela, empurra ela pra lá, cara. Bota o joelho na barriga. Aí, empurra ela pra lá. E arrocha. Deu 4,36. O Greg vai fazer um ponto agora. Agora, meu amor. Cinco horas, tá valendo. Bota o joelho. Prepara, monta e desmonta se quiser, tá? Pra fazer os pontos. Aê, trava. Trava ela aí. Fez os pontos. Quando der os pontos, eu quero ver. Deu os pontos. Bobear, desmonta, joelho na barriga, se quiser. Aê. Já tá na frente. De novo, trava agora aí. Bobear, obriga a lateral de costas. É 4-0. 4-0, meu filho. Isso aí. Aí, pega. Vai, minha filha. Vamos no bíceps. Na rocha. Nogi World Championships. Broadcasting live November 5th, exclusively at budovideos.com.